Se a Yamaha tivesse lançado a MT-15 no lugar da R-15, não teria sido melhor? Pois bem, vem comigo nesse vídeo que vamos debater um pouco sobre esse assunto. Fala pessoal, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo desse canal. Meu nome é Marlon e, gente, é o seguinte. Eu tenho recebido várias perguntas durante a semana sobre a estratégia que a Yamaha adotou trazendo a R15 pro Brasilzão. Algumas pessoas gostaram do lançamento da R15, outros preferiam que viesse a MT-15, mas uma coisa é fato, que essas motos vão trazer uma dinâmica muito grande pro nosso mercado. Por mais que não veio a MT-15, veio a R15 aqui pro nosso mercado brasileiro, que também é uma moto excelente. E convenhamos também que na mesma faixa de cilindrada não temos nada parecido aqui no Brasil, então já é uma coisa muito boa. Mas eu tenho recebido muita pergunta: se a Yamaha lançasse a MT-15 no lugar da R15, será que ia impactar o mercado de forma positiva? Será que ia aumentar os números da Yamaha com tudo isso? Vamos discutir tudo isso nesse vídeo, beleza? Então eu já peço para você se inscrever aqui embaixo, deixar o seu like e compartilhar com seus amigos na internet, tá bom? E se por um acaso você tem interesse em se profissionalizar com pintura, mecânica, enfim, aqui na descrição está os links dos cursos que eu indico para você, beleza? E comprando através dos links, você vai estar me ajudando demais aqui no canalzão. Também, se você quiser ainda se tornar membro aqui embaixo, fica à vontade, beleza? Pois bem, essa pergunta que eu levantei no começo do vídeo para vocês, né? Se a MT-15 não seria melhor que a R15 aqui no Brasil, será que não ia vender mais? Cara, com toda certeza eu posso dizer para vocês que ia vender muita MT-15. Todos nós sabemos que a paixão do brasileiro é trail em primeiro lugar, mas ali nessa mesma faixa de cilindrada a galera gosta muito das Naked. E sabemos também que a MT-15, né, perto da concorrência, tá um pouco assim, anos-luz na frente. Sabemos que é uma moto muito tecnológica, muito bem equilibrada, bem desenhada, tem um design que agrada muito bem. Então a galera ficou meio decepcionada quando viu que a baixa cilindrada que tá nos furos aí, que inclusive eu trouxe aqui no canal para vocês, não era exclusivamente a MT-15, mas sim a R15. Lembrando que lá atrás eu recebi uma informação que teria uma moto de baixa cilindrada aqui no Brasil, mas não sabíamos ao certo qual moto seria. Porém, sabemos que a Yamaha, com essa estratégia da R15 aqui no Brasil, veio exclusivamente por causa de uma Copa que ela tá querendo ali, né? Um campeonato ali pra molecada. Por isso que ela trouxe a R15 pro Brasil e não trouxe a completona, por exemplo, né? Que sabemos que lá fora tem a versão 4.0, que tem suspensão invertida, conectividade, painelzão todo colorido em TFT. Não tem o que dizer. A R15 4.0 é muito superior à que foi lançada aqui no Brasil. Também não deixa de ser uma moto impressionante, a R15 lá fora, tá? Mas aqui no Brasilzão também não é das piores. A R15 que veio pro Brasil tem ABS de dois canais, é uma moto muito bem tecnológica, tem o comando de válvulas variável no motor, que também é uma tecnologia muito em alta, câmbio de 6 marchas, embreagem assistida e deslizante. Então é uma moto assim que, na mesma faixa de cilindrada, é a melhor disparada que temos aqui no Brasil. Mas por ser carenada, muita gente não gostou pelo fato dela ser carenada, né? Queriam a MT-15 aqui no Brasil. Mas aí eu te digo, será que ia vender muito a MT-15? A MT-15, para quem não sabe, é uma das motos mais cobiçadas no mercado externo, e agora, nos últimos anos, aqui no Brasil, tem crescido uma vontade por essa moto absurda. E só para deixar claro aqui para vocês uma coisa, tá? Eu vou mostrar para vocês aí no vídeo a diferença da nossa FZ-15 aqui do Brasil e a FZ-15 Indiana. Lá tem outro nome, né? Ou seja, aqui no Brasil lançaram a mesma moto que é lá fora e só trouxeram ali uma mudança no bloco do farol, mas eu vou mostrar pra vocês aí que é basicamente a mesma moto, não tem diferença nenhuma. Eu acredito que não seja um projeto original brasileiro a FZ15, e sim uma adaptação do mercado indiano pra cá, que deixa também aquela esperança também que esse motor da R15 possa equipar outros modelos da marca, mas eu acho um pouco difícil que isso aconteça, mas é aquilo, né? Esperança é a última que morre. Porém, se todo caso, eu achava que seria muito melhor a Yamaha já ter trazido da MT-15 pro Brasil de uma vez. Porém, já que trouxe a FZ-15, né, muitos tá nessa agora. Vai trazer, não vai? Então, agora com a FZ-15 aqui no Brasil ficou um pouco difícil, né? E se tivesse trazido a MT-15 no lugar da R15, ou então nem lançado a FZ-15,
e trouxendo diretamente a MT-15 pro Brasil, meu Deus do céu, não ia ter pra concorrência, gente. E consequentemente ia acabar invadindo até o espaço das próprias motos da Yamaha, como a FZ25, por exemplo. Já vimos, né, em alguns top speeds na internet, aí mundo afora. A FZ25, ela tem um pouco de potência, um pouco de torque ali, sai um pouco na frente, mas depois a MT-15, quando embala, ela passa a FZ25 e acaba consequentemente andando mais. Mas vamos tirar um pouco o foco da FZ25 e focar mais na categoria em que ela está inserida, das 150 cilindradas. E se por um acaso a Yamaha lançasse a MT-15 aqui no Brasil, ia ser um divisor de águas muito, muito forte na hora de escolher uma moto. Porque pensa bem, a pessoa ia chegar na loja e ia ver, cara, vou comprar pelo mesmo preço, só um exemplo, vai que lance no mesmo valor que foi lançada a R15 aqui no Brasil. Aí lança 20 mil, né, com reserva no site e tudo mais, 2 mil de reserva, mas 18.990 no final, vai dar 20 mil no valor final dessa moto. Pensa bem, se a MT-15 chega basicamente nesse preço, não ia ter para concorrência, não ia ter chance, a Yamaha ia vender demais. E a MT-15 em questão que eu tô falando para vocês, que provavelmente viria pro Brasil, é a 3.0, tá bom? Que é a que eu tô mostrando no vídeo para vocês, tô colocando uns takes aí, eu não, né? O editor, por obséquio, o editor, eu continuo colocando aí pra gente no vídeo. Mas, como vocês podem ver, é uma moto com um requinte mais assim, afiado, né? Não é, é totalmente fora da curva do que estamos acostumados aqui no Brasil. Esse nível de qualidade e acabamento, eu acho que só tem uma moto que chega perto disso, que é a DR-160. Mas, de todo caso, se viesse uma moto da Yamaha nesse padrão, meu Deus do céu, não ia ter pra ninguém. E essa MT-15 do vídeo, ela tem o mesmo painel da R15 nossa brasileira, tem o mesmo motor com comando de válvulas variável, com a mesma potência, 18,8 cavalos. Em alguns mercados, na verdade, ela já passou até de 19 cavalos, sendo 19,2 cavalos em alguns mercados aí afora. Mas essa 3.0 que eu tô usando de referência, ela é no mercado indiano, então ela tem 18,4 cavalos mais ou menos. Ela também vem com um câmbio de 6 marchas que aqui no Brasil, nessa faixa de cilindrada, não temos, além da R15, né? Mas eu tô fazendo um paralelo ali da MT-15 com a R15. E também tem a embreagem assistida e deslizante, né? E depois de toda essa ficha técnica que eu falei pra vocês, temos também o design dessa moto, que é muito agradável. Não tenho o que dizer, esse banco em 2 níveis, né? Suspensão invertida, que deixa a moto ainda mais requintada. Mas é aquilo, né? Se lançasse essa moto aqui no Brasil, consequentemente e acabar meio que atrapalhando a FZ25 e não sei. Mas tem muita gente que acha que isso não tem nada a ver, né? Que isso não atrapalharia em nada, que ia ser uma coisa positiva pra marca aqui no Brasil. Mas eu preciso da sua opinião, deixa aqui embaixo a sua opinião. O que você acha disso tudo? Você acha mesmo que não atrapalharia? Ou você acha que iria atrapalhar muito a FZ25 aqui no Brasil e acabar atrapalhando outros modelos da própria marca aqui no Brasil, essa MT-15? Deixa aqui embaixo o seu comentário, por favor. Vamos debater tudo certinho, beleza? E é isso, pessoal. Espero que tenha gostado. Se gostou, deixa o like, se inscreva no canal e compartilha pra geral. Beijo no coração e tchau.